Pink Floyd, Delicate Son of Thunder, primeira edição, dupla brasileira, Fat Box. Essa demorou pra mim achar. Mais que o The Wall. The Wall às vezes eu achava, mas essa versão aqui é difícil. Tem a versão australiana, americana, britânica. Essa minha é a versão brasileira e nem tem código de barras. Era de 98, 88. A versão americana, japonesa, australiana é preto. Aqui escrito com esse logo do Delicate Son of Thunder. E a diferença é que tem umas que ela é cromada, assim, o CD, e o livreto tem fotos. Tem outras que o CD é preto, escrito Pink Floyd Delicate Son of Thunder em preto, só que o fundo preto na realidade, né? Só que não tem foto. Então tem várias versões, né? Com foto. Eu achei essa aqui show de bola. Depois eu vou fazer, já peguei na Discogs, vou fazer as fotos dos álbuns que saiu com fotos dessa versão Fat Box. E aí eu vou colocar aqui no meio. Vai ficar bem legal. Quando ficar pronto eu mostro para vocês. Então é isso. Delicate Son of Thunder. Pela CBS.